Olá, Lele. Graças, tudo bem? Parabéns aí, tô muito feliz aqui. Sim, você tem um trabalho muito grande pela frente. É, como disse na mensagem que te mandei, o trabalho vai para fora da Argentina. Você representa muito para nós. Democratas e somos amantes da liberdade. Você representa para o Brasil muita coisa, tá? E tenha certeza que tudo que for possível fazer por você estaria à sua disposição. E tenha certeza que Deus Graças. vai te iluminar, vai te proteger e você fará um bom governo para o bem dos nossos países. Estou quase torcendo para a Argentina na próxima terça-feira contra o Brasil. aparte, vamos a decirlo de otra manera. Digamos, Jair, digamos, y Eduardo, para mí sería un honor enorme si vinieran para la Asunción el 10 de diciembre. Sim, Sería algo hermoso. iremos. Ustedes lo Iremos. Sim, iremos. dijo, buenísimo, Aquí. fantástico. Les Valeu. agradezco infinitamente. Valeu. Vamos a llegar, presidente, vamos a llegar a algo un poquito más temprano, que creo que el jueves, ahí estamos en Buenos Aires. Ah, buenísimo, buenísimo, buenísimo. Y nos vemos antes. Sí. Ahí busco por Karina, busco por Karina y arreglamos todo. Ah, eso es perfecto, Eduardo, eso es un gol de mitad de cancha. Dale. Está bien. Presidente, suerte, Dios bendiga. Gracias, Gracias. gracias. Muchas gracias a Abrazo. ustedes. Adiós. Gracias. Gracias.